Olá, olá a todos. Transmissão ao vivo aqui diretamente do Vale do Paraíba, próximo às margens da Via Dutra, terra do saudoso poeta Cassiano Ricardo. Eu estou falando precisamente de São José dos Campos, interior de São Paulo. Só lembrando que essa transmissão ela está sendo feita pelo seu aplicativo no Centro de Mídias da Educação do Estado de São Paulo. TV Cultura no canal 2.3 e também pelo YouTube canal Explica Professor Matemática. Eu sou Fábio Aparecido, professor de matemática, e a nossa aula de hoje é sobre uma revisão de raiz quadrada com três e quatro algarismos. Essa semana é uma semana de testes e poderão acontecer alguns imprevistos, ok? Então vamos lá. Antes de começarmos a nossa aula, vamos dar atenção, mandar alguns abraços. Primeiro abraço para a Escola Aderbal de Castro, na cidade de Jacareí, interior de São Paulo. Na Escola Joaquim de Moura Candelária, escola situada em São José dos Campos, interior de São Paulo. E da escola da onde eu comecei os meus estudos, que foi a Escola Professor Haroldo de Azevedo, no Jardim Planalto, Zona Leste, capital. O que que acontece? Por que aprender raiz quadrada? Muitas vezes você pegou exercícios, por exemplo, de equação de segundo grau, foi resolver e no final o que que aconteceu? Caiu numa raiz quadrada. Vamos pegar um outro caso. Você foi utilizar lá o Teorema de Pitágoras, lembra? Hipotenusa ao quadrado igual a cateto ao quadrado mais cateto ao quadrado. E no final caiu o quê? Uma raiz quadrada. E se você é aluno do ensino médio, você deve ter visto a parte de lei dos cossenos, que é utilizado tanto na parte da matemática como em física, lá quando você vai calcular força resultante. Detalhe que eu não sou professor de física, ok? Então, vamos dar uma olhada aqui na minha meu PowerPoint. Olha só que chique, hein? Então, a nossa revisão é sobre raiz quadrada, as aplicações que eu acabei de mencionar. Então, o nosso combinado vai ser o quê? Em hipótese nenhuma, você vai utilizar a calculadora, ok? Nós vamos colocar o cérebro para funcionar. Então, você não vai utilizar a calculadora. Professor, como que a gente vai aprender a calcular a raiz quadrada de 3 e 4 algarismos? Eu vou passar para você um método que são métodos dos algoritmos. O que vem a ser algoritmos? Por exemplo, na aula de hoje, às 10 da manhã, com a professora Débora Garófalo, ela, na aula de robótica dela, eu lembrei na parte da quando eu trabalhava na área de programação de computadores. Então, quando você quer programar um robô, você tem que colocar o quê? Os algoritmos que são as sequências. Ah, professor, eu não estou entendendo. Vamos pegar um outro caso, um outro exemplo. Quando você vai fazer um bolo, eu não sou especialista em bolo, tá? Mas quando você vai fazer um bolo, você tem a receita. Cada etapa da receita é um algoritmo que você resolve. Você está executando. Então, o que que acontece? Você executou o algoritmo, no final sai aquele bolo bom e gostoso. Ok? Um outro exemplo está aqui atrás de mim, que é o quê? O cubo mágico. Quando você vê a pessoa montando o cubo mágico, o que que ela está executando? Ela está executando os algoritmos. Por exemplo, vou pegar aqui só um exemplo, tá? Eu não sou muito bom na montagem do cubo, mas por exemplo, aqui, ó. A primeira etapa para você montar o cubo, você precisa formar uma cruz. Então, eu preciso criar, ou melhor, executar um algoritmo para resolver a cruz, deixar a cruz pronta. Aqui, olha só. Formei a cruz, ou seja, executei alguns algoritmos para formar a cruz. E assim a toda a montagem do cubo.
Então, o algoritmo ele é muito importante no seu aprendizado. Vamos lá. Então, nós vamos a um exemplo. Antes de partirmos para o exemplo, o que que eu vou combinar com você? Eu vou passar o exemplo. Você vai prestar atenção, vai largar lápis, caneta e borracha, vai prestar atenção de toda a explicação. O que que vai acontecer? Terminou a explicação, eu vou dar uma pausa na tela, você vai copiar a resolução. Combinado? Então, lá de novo, hein? Então, o que que vai acontecer? Eu vou colocar o exemplo, vai ter a explicação, você não vai anotar nada, vai largar lápis, caneta e borracha. E com isso, eu termino o exemplo, eu coloco a imagem e você faz a cópia, melhor, copia a resolução. Combinado? Preparado? Então, vou contar até 10, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, preste atenção aí no primeiro exemplo. Então, nós vamos resolver agora a raiz quadrada de 441. Então, como que funciona o algoritmo? Então, vai ser assim. Então, o primeiro passo, você vai separar sempre de 2 em 2. Aqui, ó, 2 em 2, da direita para a esquerda. Então, deixa eu arrumar aqui. Então, nesse primeiro exemplo, nós vamos calcular a raiz quadrada de 441. Então, como que funciona o algoritmo? Primeiro passo, você tem três números, você vai separar de 2 em 2, da direita para a esquerda. Vou ativar o lapisinho aqui. 2 em 2, da direita para a esquerda. Então, começando aqui da esquerda, ó, pelo 4. Então, aqui é o seguinte, a pergunta é, que número vezes ele mesmo que chega perto do 4 ou da 4? Então, um exemplo, se eu colocar 1, tem que ser 1. 2, 2, 3, 3, 4, 4. Então, que número que eu coloco aqui dentro que na multiplicação dá 4? É o 2. Então, 2 vezes 2, 4. Tá vendo esse 4 aqui, ó, que é o resultado? Ele vai subir. Ele vem para cá, ó. 4. 4 menos 4, 0. É como se fosse uma divisão. 4 menos 4, 0. Tá vendo esse parzinho aqui, que é o 41? Ele vai descer. Por isso que ele foi separado, né? Desceu o parzinho 41. Então, o primeiro valor da raiz vai ser o 2. Então, o primeiro valor da raiz vai ser o 2. Próxima etapa. O que que vai acontecer? Está vendo esse 2 aqui? Ele vai passar multiplicando pelo índice. Só que como aqui é uma raiz quadrada, é como se tivesse o quê? Um 2 aqui também. Então, vai ser assim. 2 vezes 2 da raiz vai dar 4. Então, pergunta: que número vezes ele mesmo nessa conta que vai chegar perto ou vai dar 41? Então, lembrando que se eu colocar 1, tem que ser 1. Se for 2, tem que ser o 2. O 3 tem que ser o 3. Então, quem que vai ser é o 1. 1 aqui dentro. Então, vamos lá. 1 vezes 1, 1. 1 vezes 4, 4. 41. Ó, deu 41. Ele vai subir aqui também, ó. Como se fosse uma divisão. 41 menos 41, 0. Então, a raiz quadrada de 441 vai ser o quê? 21, ok? Você percebeu? Então, você prestou atenção,
Agora eu vou colocar a parte da resolução por algum tempo na tela para você copiar, ok? Enquanto isso, eu vou fazendo o quê? Eu vou montar o meu cubo mágico aqui, tá bom? Então, vamos à resolução para você copiar aí para ter no seu caderno. Enquanto você vai montando aí, melhor, quando você vai resolvendo o exercício aí, na hora que eu terminar a montagem do meu cubo aqui, aí eu dou um toque. Informamos. Aqui. Pessoal, para quem tiver interesse, aprenda a montar cubo, é ótimo. Faz muito bem para o cérebro. Montando a primeira camada. Vamos lá. E vamos para a segunda camada. Copia com calma. Montei a segunda camada. No final, vou ter que mostrar o meu cubo montado aí para você, certo? Aqui. Segunda camada, última camada. Vamos ver. Que estou quase terminando, falta pouco. E você? Será que alguém que está assistindo aí já sabe montar cubo mágico? Espero ter. Então, ó, terminei a montagem do meu cubo. Espero que você tenha conseguido copiar, tá? Mas não esquenta, depois essa aula vai estar disponível para você. Vamos para o segundo exemplo, que é uma raiz quadrada com três algarismos. Mesmo esquema, você vai largar o lápis, caneta e borracha, vai prestar atenção na explicação. Em seguida, terminou a explicação, em seguida, o que que eu vou fazer? Eu dou uma pausa para você copiar, tá bom? Então, preste atenção aí no segundo exemplo. O próximo exemplo, o segundo exemplo, é a raiz quadrada de 225. Ativando aqui a minha caneta. Então, vamos lá. Então, 225 você vai separar de 2 em 2, da direita para a esquerda. Quem que sobrou? O 2 aqui. Então, a pergunta é: que número vezes ele mesmo nessa conta que chega perto do 2 ou dá 2? Lembrando que, se for 1, tem que ser o 1. Se for 2, tem que ser o 2. Se for o 3, tem que ser o 3. Então, é o 1. 1 vezes 1, 1. Então, tá vendo esse 1 aqui, ó? Ele vai subir, ok? Subindo, lembra? Como se fosse uma divisão. 2 menos 1, 1. Tá vendo esse parzinho aqui, ó, que é o 25? Ele vai descer. 25. Oh, minha letra aqui tá ficando boa, hein? Tá caprichado. Então, o primeiro valor da raiz quadrada vai ser esse 1 aqui, ó. Então, já sei o primeiro valor da raiz. Lembra? Quando você tem raiz quadrada, é como você tivesse um 2 aqui, ó. Então, como que vai funcionar? 1 vezes 2, que vai dar 2. Opa, meu 2 aqui não ficou legal, não. Mas é um 2, tá? Então, vamos lá. Vamos apagar, fazer as coisas direitinho, né? Então, ó, aqui vai ser um 2.
Isso, agora melhorou. Então, a pergunta é: que número vezes ele mesmo nessa conta que vai dar 125? Lembrando que, se eu colocar 1, tem que ser 1. Se for 2, tem que ser o 2. Se for 3, tem que ser o 3. Para dar 125, ó, final 5. Então, vamos colocar aqui 5. 5, 5. 5 vezes 5, 25. Sobe 2. Então, olha lá, 5 vezes 2, 10. Com 2 vai dar 12. Então, deu 125. Olha que belezinha. O resultado, tá vendo? Lembra esse valor aqui, que vai acontecer? Ele vai subir. Então, ó, 125 menos 125. 125 menos 125 vai dar zero. Zerou a conta, acabou. Então, a raiz quadrada de 225 vai ser 1,5, que é o 15. E aí? Você achou mais fácil que o caso anterior? Sim ou não? Então, eu vou deixar agora o exemplo na tela para você copiar, tá? Aqui o exemplo para você. O próximo exemplo. Congelado para você copiar. Enquanto isso, eu faço a montagem do cubo mágico. Então vamos lá, vamos fazer a montagem do cubo. Enquanto isso, baguncei o cubo enquanto você copia aí. Então, o que que vai acontecer? Ih, já me perdi aqui. Vamos lá, enquanto monto o cubo aqui, e você vai copiando aí com calma, né? Então, primeira camada, segunda camada, um dia eu vou ficar craque, viu? Primeira camada, ok. Segunda camada, ok, quase ok. Vermelho, azul. E vai prestando atenção aí na sua cópia aí, no momento que você está copiando a resolução. E aqui deu errado. Aqui, acertei. Primeira e segunda camada, falta só a última camada. Um, dois, quase, quase, quase. Epa, agora eu pop, como diz a turma aqui no Cubo Mágico. Opa, tô quase terminando, hein? Vamos ver se eu terminei. Acabei, vamos, espero que tenha dado tempo. Espero que tenha dado tempo para você copiar. E aqui eu montei o cubo novamente, hein? Vou ficar craque, mas espero que você, se você aprender, você vai ficar mais rápido do que eu. Ok? Vamos para o próximo exemplo, que é um exemplo de a raiz quadrada com quatro algarismos. Então, mesmo esquema, você vai prestar atenção na resolução, em seguida eu dou uma pausa e você copia. Combinado? Então vamos lá. Agora o exemplo é uma raiz quadrada com quatro algarismos, ok? Então vamos lá. Então, ativando aqui a minha canetinha, meu lápis, né? Lápis preto. Então, vou separar de 2 em 2, lembra?
da direita para a esquerda, ok? 2 em 2, da direita para a esquerda. Então, lembra, qual é o número vezes ele mesmo que chega perto do 10 ou da 10? Se eu colocar o 2, seria 2 vezes 2, 4. 3 vezes 3, 9. 4 vezes 4, 16. Então, é o 3. 3, e aqui é o 3. 3 vezes 3, 9. Então, o que que acontece? Tá vendo esse 9 aqui, ó? Ele vai subir. Então, 10 menos o 9. 10 menos o 9 sobra 1. Lembra? O parzinho 24, ele desce. 24 desceu. Então, o primeiro valor da raiz vai ser quem? Vai ser o 3. Então, o primeiro valor da raiz é 3. Então, próxima etapa. Lembra, raiz quadrada é como se tivesse um 2 aqui, ó. 3 vezes 2 vai dar 6. Quadradinho, quadradinho. Então, vamos lá. Que número vezes ele mesmo nessa conta que vai dar 124? Então, lembra, se eu colocar 1, 1, 2, 2, 3, 3. Então, para dar final 4, vamos colocar aqui o 2 para ver o que que vai acontecer, hein? Então, 2 vezes 2, 4. 2 vezes 6, 12. Tá vendo aí a importância da tabuada, hein? 124, 124. Tá vendo esse 124 aqui, ó? O que que vai acontecer com ele? Ele vai subir. Subiu. 124 menos 124 vai dar resto zero. Acabou a conta. Então, a raiz quadrada de 1024 é o 32. Ok? Vamos para o próximo exemplo. Acabaram de dar uma sugestão aqui. Aqueles alunos que dominam aí o smartphone, tem a opção aí de você printar a tela e salvar a imagem, tá? Mas, por enquanto, como estamos em testes, eu vou deixar ainda a opção para você fazer a cópia no seu caderno, tá? Dessa resolução desse último caso, ok? Então vamos lá. Enquanto isso, eu vou montando o cubo mágico. Professores que estiverem assistindo, aprenda a montar o cubo mágico e depois dá para trabalhar com seus alunos. Na plataforma Geek tem um artigo que fala de como trabalhar e como usar o cubo mágico em sala de aula, ok? Pode ser aquele modelo simples de 1,99. Enquanto isso, eu vou montando aqui e errei de novo. Até o final eu aprendo a montar mais rápido, né? E primeira camada quase. Vamos para a segunda camada. Enquanto isso, você presta atenção aí na sua cópia. E segunda camada. Quase também. Deixa, última camada não está saindo.
Eita, falta pouco. Terminei. Aqui, montei o cubo. Então, o que que vai acontecer? Agora, eu vou colocar aqui o último exemplo da raiz quadrada com quatro algarismos, ok? Então, vamos lá. Então, lembrando que você vai prestar atenção primeiro para depois fazer a cópia da resolução, tá bom? Então, vamos lá. O nosso último exemplo. O último exemplo vai ser a raiz quadrada de 1849. E eu aposto que você já está dominando aí, hein? Então, vamos ativar meu lápis, ativado. Então, vamos lá. Então, primeiro passo, separo de 2 em 2, da direita para a esquerda. Pergunta, que número vezes ele mesmo que chega perto do 18 ou dá 18? Vamos lá. 3 vezes 3, 9. 4 vezes 4, 16. 5 vezes 5, 25. Então é o 4. Ó, 4 tá ficando chique aqui, hein? 4 vezes 4, 16. O que que ele faz com esse 16? Esse 16 aqui, ele vai subir. Subiu 16. Menos 18 sobra 2. Desce o 49. Então desceu 49. Então o primeiro valor da raiz quadrada é o 4. Então 4. Aqui, ó, lembra? Raiz quadrada. Então ele tem um 2 aqui, ó. Então vai ficar assim. 4 vezes 2 vai dar 8. Quadradinho, quadradinho. Então, lembra, se eu colocar 1, tem que ser 1. Se for 2, tem que ser o 2. Se for 3, tem que ser o 3. Então, que número que eu coloco aqui na multiplicação vai dar 249? Para dar 9, tem que ser no mínimo 3, né? 3 vezes 3, 9. 3 vezes 8, 24. 249 bateu. Esse 249, o que que vai acontecer? Vai subir. 249. Resto zero. Opa! Emoção, hein? 249 menos 249, zero. Terminou a conta. Esse 3 aqui também faz parte da raiz. Então, a raiz quadrada de 1849 é o 43. Ok? Então, vou deixar para você, já aqui direto na tela, a resolução completa para você copiar ou dar um print da tela, né? Tá. Enquanto isso, eu já vou preparando aqui os seus exercícios para você divertir aí. E vamos montar um cubo mágico aqui enquanto isso, né? De novo, primeira camada. Olha, já estou ficando mais rápido. Primeira camada, primeira camada. Os professores que tiverem interesse em trabalhar o cubo mágico nas aulas de matemática, tem o programa Trilhas da Educação, do Ministério da Educação, e tem um dos programas que fala sobre o cubo mágico. É só colocar na busca
No, na internet, coloca trilhas da educação, cubo mágico, aí tem uma matéria falando sobre o uso do cubo mágico. Inclusive, esses tempos foi publicada uma matéria no Estadão sobre o assunto. Eu vou conseguir a primeira camada. Aqui. Isso. Segunda camada. E segunda camada. Tá pouquinho. Vermelho. Segunda camada terminei, falta só a última. Aí a gente já parte para os exercícios. E última camada. E falta pouquinho, vamos ver se eu consigo. Opa, quase. Aqui. E terminei. Terminei. Então, vamos lá. Então, o que que vai acontecer agora? Eu vou colocar para você um exercício. Eu vou dar um tempo de 3 minutos para você resolver ele, tá? Resolve com calma. E dentro da nossa programação, são 14 horas agora, a aula vai terminar 2h10. 2h10 eu creio que haja tempo de corrigir ainda e passar e ter uma tarefinha para você, tá? Então, 3 minutos para você tentar resolver essa raiz quadrada, tá? Do modo que você achar mais fácil, tá bom? Então, vamos à tela. Então, esse é o nosso primeiro caso, primeiro exercício, é a raiz quadrada de 3.844. Então, 3 minutos. Valendo! Faça com calma, faça por etapas, né? Lembrando que é de dois em dois, da direita para a esquerda. Tome cuidado com a multiplicação. Tá vendo aí a importância da tabuada, treinar multiplicação e sem utilizar calculadora, né? Passou 1 minuto. Quem está entrando agora no chat, os alunos estão resolvendo essa raiz quadrada utilizando algoritmos, né? Então, eu dei 3 minutos para resolução completa. Passaram 2 minutos. Essas multiplicações com calma.
E passaram 3 minutos. E aí, conseguiu resolver? Difícil? Fácil, mais ou menos? Deixa eu dar uma olhada aqui, são 2 e 3. O resultado final aí tem que dar 62, ok? 62. Vamos ver aqui. Eu vou fazer o seguinte: eu vou passar uma tarefa, um exercício de casa, e dentro da nossa programação, que são 2 e 3, tem que encerrar aulas 2h10, 14h10. Sobrando tempinho, eu resolvo. Se não eu não conseguir resolver, corrigir esse exercício com você, o que que vai acontecer? Na própria página da tarefa, vai ter as videoaulas explicando tudo novamente, tá? Inclusive, colocar assim, como que eu calculo raiz quadrada com 5 algarismos? É o mesmo sistema. E tem uma videoaula lá explicando, tá bom? Então, a sua tarefa de casa, o que que vai acontecer? Na sua tarefa de casa, você vai acessar esse canal aqui, ó. Canal Explica Professor Matemática, lá no YouTube. Então, dentro desse canal Explica Professor Matemática, deixa eu mostrar a capa aqui, ó. O que que vai ter? Vai ter um vídeo falando sobre plataforma de matemática. Você clicando nessa plataforma de matemática, ele vai te direcionar um sistema que tem várias aulas. Você vai pegar a aula de número 4. Nessa aula de número 4 serão 4 vídeos e uma lista de exercícios para resolver. Ok? Muito simples. Entrou no canal Explica Professor Matemática. Você vai clicar no vídeo que fala sobre plataforma de matemática. Embaixo, na descrição do vídeo, vai ter o link. Clicou no link, ele vai te direcionar a uma plataforma. Lá você vai pegar na sequência, tem aula 1, conjuntos, aula 2, MMC, aula 3, MDC. Aí que vai acontecer? A aula 4 é sobre raiz quadrada. E o bacana é que lá nas videoaulas tem a raiz quadrada de 3 algarismos, 4 algarismos, 5 algarismos e raiz quadrada com aproximação de uma casa decimal, ou seja, raízes não exatas. Um exemplo, raiz de 37, raiz de 2, tá? Tudo utilizando o algoritmo, tá bom? São 2h06 aqui no meu relógio, então vamos para a luz aqui para terminar a resolução desse exercício. Então vamos lá. Isso, um minutinho. Vou ativar aqui meu lápis. Vamos ver aqui. Está escrevendo. Ok. Vou apagar aqui. Então vamos lá. Então, primeiro passo, qual que vai ser mesmo? Isso. Separar de dois em dois. Opa, não ativou a caneta, o lápis, né? Tá lá. Separo de dois em dois, da direita para a esquerda. Começo pelo 38, pelo número da esquerda. Então, a pergunta é: que número vezes ele mesmo chega perto do 38 ou dá 38? Por exemplo, 4 vezes 4, 16. 5 vezes 5, 25. 6 vezes 6, 36. Opa! 7 vezes 7, 49. Passou. Então é o 6. Nossa, meu 6 está. Tá ficando chique, olha que letra bonita. 6 vezes 6, 36. Então, esse 36, o que que vai acontecer com ele? Ele vai subir. Vindo, 36. Oh, que letra bonita, hein? Então, 38 menos 36 sobram 2. Parzinho aqui, que vai acontecer? Ele vai descer. 44. Então agora é 244. Então lembra, o primeiro valor da raiz quadrada é o
Sei. Então, o primeiro valor da raiz quadrada é 6. Então, o que que vai acontecer? Aqui com raiz quadrada é como se tivesse um 2 aqui, ó. Então, 6 vezes 2, 12. Quadradinho e quadradinho. Vai sonhar com quadradinho, hein? Então, ó, que número vezes ele mesmo nessa conta que vai dar 244? Então, vamos lá. Se for 1 vezes 1, vai dar o próprio 121, não dá. Então, é o 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4. E 2 vezes 1, 2. 244, lembra? Ele sobe. Subiu, deu o resto zero. Então, a raiz quadrada de 3.844 vai ser o quê? 62. Ah, professor, e agora que eu aprendi, eu preciso resolver desse jeito por etapas? Não. Você vai resolver do seu modo, do modo que você achar mais fácil, ok? Quando a gente trabalha com algoritmo, primeiro você vai aprender a sequência. Aprendeu, dominou, você vai procurar o caminho mais fácil, mais rápido e mais prático para você. Ok? Então, lembrando, o que que você vai fazer? Você vai entrar lá no canal Explica Professor Matemática, clica na aula Plataforma de Matemática, é a primeira aula. Clicou na plataforma, na descrição do vídeo vai estar um link que vai te direcionar para uma plataforma onde tem várias aulas lá na sequência. Aula 1, MMC, um exemplo, não lembro de cabeça agora. 2, MDC, porcentagem. Aula 4 é raiz quadrada. Se eu não me engano, são 4 ou 5 vídeos. Um vídeo explica raiz quadrada com três algarismos, no caso, se você teve alguma dúvida. Com 4 algarismos, 5 algarismos e raiz quadrada não, no caso, não exata. Tá? Com precisão de uma casa decimal. Eu não lembro se tem com duas, tá? E com isso, encerramos a nossa aula de matemática de hoje. Espero que tenha gostado. Lembrando que estamos numa fase de adaptações, né? Temos muitos acertos porque é uma plataforma nova. Ok? E se você gostou, comente depois nas redes sociais. E lembrando sempre que, em hipótese nenhuma, você vai utilizar a calculadora, ok? Combinado? Toca aqui, toque virtual. E sucesso a todos! Um abraço virtual aí para todos, hein? Sucesso, hein?